tava em Leti, onde é Leti, na verdade é Leti. Eu fiz um monte de vídeo falando Leti, mas é Leti. Onde é a minha base aqui no sul, nessa parte aqui que nós estamos, nessa... é o estado, acho que é Salermo. Enfim, mas é o que acontece. Aí tem essas fortalezas aqui que ficam em Otranto. Mas aí o mais surpreendente de tudo não é isso. A pessoa vê essas fortalezas, esse aqui é o centro histórico de Otranto. A pessoa vê essas fortalezas e pensa assim, isso tudo já é bonito demais e tal. Mas aí o mais surpreendente de tudo é o que está à frente das fortalezas. Olha esse mar maravilhoso, um estranho azul com verde, fantástico. Parece muito com as ilhas gregas, assim, lembra muito as ilhas gregas. Até porque a Grécia está relativamente próxima também, né? Muito bom mesmo, estou muito surpreso com o sul da Itália, estou muito feliz de estar aqui. E assim, eu achava que o grande forte dessa viagem ia ser a costa amalfitana e a ilha de Capri, que vem daqui a pouco, né? Veneza também no norte, mas eu estou percebendo que o sul está dando de 10 a 0. Não que os outros não sejam belos, mas assim, o sul está surpreendendo bem. O começo da viagem está sendo fantástico já, está dando um banho em tudo. Muito bom.